Você está no Poder do Susto e essa é mais uma edição de plenárias. A possibilidade de rever os principais momentos das sessões plenárias do Supremo Tribunal Federal que você acompanhou ao vivo durante a semana em direto do plenário. Sessões de quarta e quinta-feira, respectivamente, dias 21 e 22 de setembro de 2011. Karina, sabemos, contagem de tempo de serviço para efeito de aposentadoria, recebimento de demissão em inquérito, uma semana contando bastante variado. Bastante variados e, além da rejeição de uma ação penal também contra um parlamentar federal, na verdade, um senador da República, além também de uma declaração de inconstitucionalidade não foi feita, que vamos falar mais ao longo desse plenário, acerca da decisão do Supremo quanto a serventias no estado de São Paulo, referente a uma reorganização das serventias dos cartórios de registro e notariais no estado de São Paulo, por conta de um provimento do Tribunal de Justiça do estado de São Paulo. Assuntos envolvendo, então, aposentadoria, serventias judiciais e matéria penal foram temas dessa semana no plenário e será comentado aqui por nós nos plenários dessa semana. Muito destaque também foi referente a auxílio doença e aposentadoria por invalidez. Você, amigo da Poder Justiça, sabe qual trabalhador tem direito exatamente ao auxílio doença e a aposentadoria por invalidez? Nós temos uma reportagem de Carolina Chaves para entender como são aplicados esses benefícios. Trabalhadores regidos pela CLT gozam de muitas vantagens e benefícios, entre eles o auxílio doença e a aposentadoria por invalidez. Dados do Ministério da Previdência Social apontam que foram gastos pelo governo em 2009 cerca de R$2 milhões para pagar os mais de 1.500 beneficiários. O auxílio doença é o benefício concedido pelo INSS ao segurado que desenvolveu uma doença, sendo ela profissional ou não, ou que sofreu um acidente de trabalho. A aposentadoria por invalidez, ela decorre da incapacitação para o trabalho. O trabalhador se vê numa situação em que ele não consegue prover a sua própria subsistência. Então, o INSS defere, depois de uma perícia, o benefício da aposentadoria por invalidez. Para a concessão do auxílio-doença, é necessário atender alguns requisitos, como passar pela perícia médica do INSS, formada por médicos, assistentes sociais, psicólogos e fisioterapeutas. Além disso, é preciso ter contribuído para a Previdência por pelo menos 12 meses. Quem estiver impedido de trabalhar por mais de 15 dias por doença ou acidente de trabalho tem direito ao auxílio doença. É necessário realizar o exame periódico de 2 em 2 anos no INSS para manter o benefício ou para retornar ao trabalho, com readaptações, se necessário. Por conta do auxílio doença e aposentadoria por invalidez sem o cumprimento do prazo mínimo de contribuição de 2 meses para a Previdência, será concedido somente para os segurados que contraírem ou desenvolveram alguma das 14 doenças fechadas pela Previdência, como tuberculose ativa, hanseníase, câncer e herpes. Aposentadoria por invalidez proveniente de acidente de trabalho também não exige a carência, e o benefício deve ser concedido imediatamente. Mas, com cálculo feito pela Previdência, na maioria dos casos, o valor do benefício não chega a ser igual ao salário recebido antes da doença. O INSS, você sabe que, em princípio, ele concederia o benefício no valor de 91% do salário de contribuição. Mas aí o INSS considera os salários de todos os salários de contribuição daquele trabalhador. Existe normalmente uma progressão salarial, uma progressão até funcional do trabalhador, o que vai fazer com que o salário médio dele não seja exatamente o último salário. E o INSS aponta ainda alguns outros índices, o que a gente vê na taxa que é a redução da pena, e que essa benefício é foda. Por isso, não estava certo, então chegando efetivamente a 91% do último salário de contribuição.
Assim como eu tive o Danilo, a aposentadoria por invalidez também para você está sendo tendo como dado várias pessoas atividades voluntariamente ou ocupar a capacidade para trabalhar. Nós chamamos pelo outro trabalho do Supremo Tribunal Federal foi destaque na sessão plenária da quarta-feira de 25 de setembro. O relator decidiu, agora para valer, afastamento da atividade. Sem contribuição previdenciária, não pode ser considerado para cálculo da aposentadoria por invalidez procedido ao auxílio de doença. A decisão foi na sessão do Supremo Tribunal Federal da quarta-feira com negociados, tentando fazer uma repercussão legal reconhecida, passando a valer importante para todo o país. O salto resultado, o governo privado teve muito recurso em seu regimento, posto pelo Aurélio Sinaça, para dar a decisão da turma recursal do Juizado Especial Federal de Santa Catarina, que montava a sentença que determinou a redução do salário do Estado no título de aposentadoria por invalidez, mas não foi beneficiado e tendo recebido o auxílio de doença. O plano foi reconhecido como repercussão geral. O Aurélio Sinaça se sentou com a decisão. Valeria tudo da Constituição, como por exemplo o princípio da liberdade e da autonomia. Devemos responder a esta pergunta.